Coliseu Alfonso Pérez, região metropolitana de Madrid. Aqui estamos com imagens ao vivo, daqui a pouquinho bola rolando. Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Vamos nessa. A temporada avança, eles não querem deixar para depois. É para se livrar hoje do rebaixamento. Tô achando que vem coisa boa por aí, Caio. Sem querer ser injusto, Villani, acho que a temporada não foi a que eles esperavam. Eles precisam dos 3 pontos hoje para se salvarem da queda antes da última rodada. Vamos ver se pelo menos atingem esse objetivo. Atrás tem. William. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. João. William. E o time vem descendo para o ataque. Tira o cruzamento de soco. Ferreira. Lateral, lateral. Disputa na força, no corpo. Toca pelo lado. Chega a marcação, bota uma pressão. Gomes. Welch. Pau. Matthews. Abre na lateral. Cai. A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha. É, esse jogo aqui tá mais marcado. O negócio aqui não tá mais igual o passado, não. Ele desce pro ataque na moral. Ele abre a jogada. Escanteio confirmado pelo árbitro. Tô indo, hein? Tô indo, viu, Drago? Na próxima é você, viu? Chamar. Lá vem o escanteio na área. Chega o goleiro, tira de soco o escanteio. Ai, aqui nem que disputar com o goleiro, né, meu filho? É novo escanteio. Vai, Drago. Pode ir, Drago. Pode ir, Drago. Pode ir, Drago. Vou enganar, viu? Pode ir. Vai, vai, vai. Agora. Cobrou. Manda na área. Olha o goleiro. Ficou na marcação. Intercepta a bola no ataque. Ferreira. Vai conduzindo com a bola no pé. Uau. Boca Negra. E entregou. Pra desempatar. Enganou da grama agora. Fica a bola pro Drago, doido. Preciso. Quando eu vi, ela tava no meu pé, velho. Quando eu vi, ela tava no meu pé. Toma, filho. Puf. Vem bola pro gol. Vem tranquilo pra defesa. Rapaz, atenção. Goleiro erra, vem perigo. Uau. Ferreira. Boa, China. Perdeu, bola roubada. Falha da defesa, ele passa. Passa não, filho. Não passa não. Esse chute de puta aí não vai passar não, viu? Atrás tem, atrás tem, atrás tem. William. Welch. Matthews. Guy. Interceptado. Era bom o lance. Uau. Ferreira. Boa, boa. China, não vai muito não, China.
Pode vir bola cruzada. Boa, Elton. Boa, Elton. Pela linha de fundo, o árbitro aponta escanteio. É a chance de passar à frente. Cobrança rápida, hein? Mas vem pro GTA, hein, Drago? Vem pra gente isso aí. Dá posse de bola de graça. Dá, Vilani, dá pra ver na estatística que o jogo tá muito equilibrado. Inclusive na posse de bola. Mas os times têm que arriscar mais. Se ninguém soltar o freio de mão, não vai sair do 0-0. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Deu combate numa boa, sai com a bola. Boa, Elton. Bola desarmada, ela sai, arremesso. Foi na bola, limpo, é só arremesso. Pau. Toca lá do outro lado, inversão de jogo. Gomes. Welch. Atrás tem. Leu bem a jogada, antecipou o passe. É. Tempo é jogo de detalhe. Pede mais um minuto para a bola rolar. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Forçou demais no passe, não deu. Tiro de bola. Apita o árbitro, 0-0, intervalo de jogo. E rapaziada do YouTube. Segundo tempo. Vai lá, meu filho. Faça a sua parte. Bola rolando. Começa o segundo tempo aqui no Coliseu. Afonso Pérez. Matthews. Cai. Eles preservam a posse. Tocam sem pressa. Pressionou bem e cortou. Eita. McDonald. Bom corte. Eles vinham com o perigo. Pra fazer. É, ufa. Gol. Sempre dá pra piorar, pra afundar ainda mais esse buraco. Meu irmão. A parada é a seguinte, eles precisam de 2 gols pra garantir a permanência hoje, Caio. Esse jogo tá mais complicado, pode ser no próximo, mas ainda dá tempo. Olha o outro lado aqui. Pereira. Intercepta e mata o ataque. É, eles não estão de vez em cima não, eles estão na manha. Chega, a bola fica com a marcação. Eles estão só na manha. Distribui na beira do campo, é pela lateral. O time toca, quem tem a bola, 2, 3 opções para passe, eles vão de pé em pé. Vem descendo em direção ao gol. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Mal, mal, mal. Sai a bola. Lateral confirmado. Vai, Drago. Essa posição, Drago. Pode ir, Drago. Moro. Uau. Boa. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada.
Bola enfiada com açúcar e afeto. Gol! De voleio sensacional. Chicotada na cara dela. João. Falta nele. João. Dá para levantar na área. Matthews. Conduz bem já no campo inimigo. Toca, trabalha a bola, tenta achar a brecha para diminuir. A bola vem rolando numa boa até o goleiro. Mais um passe, está acertando todas hoje. Não deu para a defesa, esconde a bola, vai para ataque. Na trave! Isso. Olha lá em cima, Elton. Boa interceptação. Ele leu bem. Apita o árbitro, é falta. Matthews. Tá preciso hoje. Não erra nada. Dá posse de bola de graça. Lá em cima, Elton. Moro. Ferreira. Interceptado. Era bom o lance. Cai. Recupera sem falta. Perfeito. Mandou para trás. Vem perigo. Caralho, goleiro miserável. Sensacional. A conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou. Escanteio batido. Chegou, ajeita. Matthews. O tempo passa, torcida brasileira. Pode ir, Drago. Pode ir, Elton. Ô, Caioba, tá acabando o jogo. Eles precisam vencer para fugir do rebaixamento. Estão perdendo. É, Vilani, mas tá difícil. Eu, sinceramente, não sei se o time tem forças para reagir, para sair dessa situação no próximo jogo. Ou o futebol deles melhora muito, ou vão acabar caindo. Deu uma bola de presente. Passe direto na marcação. Desce o time, carrega no ataque. Welch. William. Bom corte, a jogada era boa. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Vai descendo, ganha campo. Welch. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Ferreira. Tá tudo. Termina o jogo. Derrota fora de casa. Não foi uma atuação desastrosa. Detalhe.
fazer. Gol! Sempre dá para piorar, para afundar ainda mais esse buraco. A parada é a seguinte, eles precisam de dois gols para... Bola enfiada com açúcar e afeto. Gol! De voleio sensacional.